Olá, olá, você meu telespectador. Eu me encontro aqui na Sala Minas Gerais e hoje para um concerto muito especial. Estou aqui ao lado do nosso presidente da CEMIG, que é o Reinaldo Passanese. Estou sabendo as origens italianas aqui. E a alta hoje está exatamente a CEMIG comemorando 70 anos e tem muito o que comemorar. É a CEMIG que é uma referência hoje dentro da cultura de Minas Gerais, mas com a nossa filarmônica aqui, né? Parabéns. E o que você diria para o nosso telespectador, né? Posso dizer que temos muito orgulho desses 70 anos da CEMIG. Uhum. A CEMIG faz parte da história de Minas. A CEMIG faz parte do desenvolvimento de Minas. É um orgulho para todos os mineiros. É o que a gente quer poder o tempo todo estar trazendo. É ter orgulho de servir. A gente, de fato, quer ser um indutor do desenvolvimento econômico e social. E a gente quer ser um indutor da cultura. A CEMIG é a maior patrocinadora cultural em Minas. Nada melhor do que comemorar os 70 anos da CEMIG com outro símbolo aqui de Minas, que é a Orquestra Filarmônica de Minas Gerais. Então, assim, são 70 anos com uma história que ajuda no desenvolvimento de Minas e ajuda a cultura de Minas. Nós estamos com muito orgulho lançando agora a Filarmônica, patrocinando uma viagem da Filarmônica para a Europa. Uhum. Então, isso também para nós é um tema muito importante, saber exportar a cultura de Minas para o resto do mundo. Agora, também um reconhecimento de vocês hoje, me corrija se eu estou errado, presidente, a CEMIG hoje é reconhecida como a maior geradora de energia do país ou não? A CEMIG é, sim, dos líderes, a maior empresa integrada de energia do país. Nós temos a maior distribuição de energia, são 9 milhões de mineiros e mineiras que nós servimos. A CEMIG também tem a maior empresa de comercialização, nós temos 15% no mercado de comercialização de energia para aquele que trabalha no mercado livre e somos um dos maiores grupos de geração e de transmissão do país. Salve a CEMIG, salve Minas! Salve CEMIG, salve Minas. Muito obrigado. Prazer, obrigado. Comigo aqui é o Márcio Utti, que é o presidente do Conselho da CEMIG. E a gente conversava aqui nos bastidores aqui sobre o passado, presente e futuro da CEMIG. O que você diria para o nosso telespectador? Eu acho que o passado da CEMIG está escrito, né? Começou com o famoso bilhete do Juscelino Kubitschek, onde orientou a criação da CEMIG. E de lá para cá a empresa veio crescendo, passando por altos e baixos, como de fato qualquer empresa passa. Então a minha preocupação hoje é assim, aos 70 anos, comemorar o que passou, mas muito mais do que isso, escrever a história que alguém vai contar, digamos, daqui a mais 30 anos, quando fizer um século de vida, o que é que vão falar da CEMIG, né? E nesse sentido, a gente tem procurado trabalhar em vários setores, mas assim, vamos para efeito de um resumo aqui, vamos pensar assim, em três grandes pautas, né? Uma pauta é a transformação da CEMIG numa empresa mais rentável, uma empresa melhor, mais estruturada. Então, quando o governador Zema assumiu, que nós assumimos o mandato, eu e a atual diretoria na CEMIG, a CEMIG valia em torno de 9 bilhões o valor de mercado na época que ele foi eleito. A CEMIG hoje vale 27 bilhões de reais. Então, ou seja, houve uma multiplicação aí por 3 vezes, aproximadamente, o valor de mercado da CEMIG. Isso diz como que o mercado está observando a CEMIG. Como é que nós fizemos isso? Aproveitando uma equipe fantástica que a CEMIG tem pessoas maravilhosas no quadro de funcionário, pessoas treinadas, bem formadas, pessoas capacitadas, trazendo outras pessoas para oxigenar também o ambiente da CEMIG e criando planos de trabalho. Então, esse acho que é uma vertente importante, que é a estruturação do balanço. A outra vertente muito importante é a qualidade do serviço que nós prestamos. Eu tenho uma grande preocupação. Daqui a 4 ou 5 anos, eu não sei exatamente precisar quando, porque essa é matéria regulada por lei, talvez o consumidor doméstico possa escolher de quem vai comprar energia. Assim como escolhe de quem é o telefone, de quem é a TV se paga, escolhe diversas escolhas que há 20 anos atrás a gente nem imaginava que podia escolher quem seria a nossa prestadora de serviço em telefonia ou TV, a gente vai poder escolher quem será a prestadora de serviço de energia elétrica. E meu grande desafio é assim, hoje as pessoas residenciais escolhem a CEMIG porque não tem outra opção, é um contrato de adesão. O meu desafio é assim, quando as pessoas tiverem opção, elas vão escolher a CEMIG. Por quê? Porque a gente vai ter uma qualidade superior, uma prestação de serviço superior, uma precificação melhor, mais justa, e as pessoas escolherão porque seremos a melhor, e não escolherão porque nós somos a única opção. E o terceiro
bloco assim, na CEMIG, é a gente melhorar os controles e tornar a CEMIG uma empresa digital. A CEMIG hoje é muito analógica, é muito papel, é muito pessoal, a gente quer tornar a empresa mais digital. Então isso significa eliminação de papéis, significa simplificação da vida do pagador da conta, fazer tudo por internet, tudo por telefone, sem precisar de papel, tornar uma empresa mais ágil, mais leve, mais gostosa de trabalhar e melhor para o consumidor final. Falou tudo. Parabéns aí para vocês e toda a equipe aí. Muitíssimo obrigado. Obrigado pela oportunidade de falar com vocês. Obrigado a vocês. Secretário, 70 anos da CEMIG, né? Essa comemoração fantástica aqui com a Filarmônica e tudo. Mas para o nosso telespectador, de que forma a CEMIG tem somado para o desenvolvimento do Estado? Uma noite linda, uma festa linda, um show espetacular, né? Maravilhoso. E é muito importante que hoje a gente realmente celebre a importância que a CEMIG tem na história do desenvolvimento do Estado. Foram anos a fio em que a CEMIG contribuiu para que o Estado possa ser, né, essa economia tão pujante, né, hoje no país. A gente pode citar aí a Fiat, né, como um dos grandes marcos, né, do desenvolvimento industrial, e que a CEMIG foi importante. Temos também, né, essas infraestruturas que estamos fazendo. E o mais importante é que a gente fica muito feliz, Paulo, de estar hoje, né, fazendo parte de uma história e selando os 70 anos de CEMIG com o maior investimento da sua história, né, 22,5 bilhões de reais, que vai preencher diversas lacunas que a gente tem ainda no Estado, para que a CEMIG possa ainda mais protagonizar esse processo de desenvolvimento. A gente tem várias cidades no Estado ainda que carecem dessa infraestrutura, e agora essa gestão da CEMIG tem feito um trabalho brilhante, né? O governador Romeu Zema tem dado todo o suporte para que a empresa possa realmente ser um ponto que favoreça que mais indústrias venham, que mais indústrias tenham energia de qualidade. E não só as indústrias, né? A gente está com um programa aí dentro desse plano de desenvolvimento, por exemplo, que é o Minas Trifásico, que eu tenho um mochodó com esse programa, que vai levar energia trifásica a todas as propriedades rurais do Estado. Então, a gente está vendo o agronegócio pujante, que vai poder ir além da subsistência para uma agricultura ainda mais voltada para a indústria. E aí é geração de emprego e renda e oportunidade no Estado. Ok. Muito obrigado, meu bem. Paulo Brant, 70 anos da CEMIG, muito a comemorar, não? Com certeza. A CEMIG, a história de Minas nos últimos 70 anos, quase tudo que aconteceu aqui, a CEMIG foi protagonista. Desde o início, não só na sua função, digamos assim, princípio de produção de energia, mas em outras coisas. A CEMIG, por exemplo, gerou projetos, planos para desenvolvimento de Minas Gerais na década de 60. Por exemplo, o INDI, que é uma grande agência de promoção de investimentos, foi uma iniciativa da CEMIG, no sentido de atrair investimento para Minas. Então, a CEMIG está presente em toda a história recente de Minas Gerais. Secretário, CEMIG e cultura, um caso de amor? Caso de amor e quase sinônimos, né? Justo nesse momento nós temos na CEMIG um edital de 10 milhões de reais para apoio a projetos em todo o estado de Minas Gerais. Já saíram vários resultados, mas ainda restam projetos, as pessoas podem se inscrever. Cultura com a CEMIG e o governo de Minas Gerais, esse grande mecenas da arte. Parabéns, lado a lado, né? Bom, lado a lado, e agora 70 anos que a CEMIG completa, e essa mineiríssima que representa tão bem
a força de Minas Gerais, da nossa gente. E justamente quando ela se alia à cultura, historicamente, mais nesse momento, financiando vários projetos nas cidades, a nossa Filarmônica é realmente um motivo de orgulho para nós aqui todos de Minas Gerais. Aí você disse tudo, né? Um grande final de comemorações, né? De comemorações e patrocinado por uma empresa pública de excelente qualidade e que tem um olhar diferente das outras empresas, porque tem um olhar só para Minas Gerais. Conte tudo, não me esconda nada sobre essa vasta programação aqui durante a comemoração dos 70 anos da CEMIG. Intensa, né? E também democrática, não? A CEMIG não é democrática, né? Ela investe na cultura e hoje ela é a maior incentivadora de cultura do Estado, justamente com esse intuito de democracia, de dar acesso, né, às pessoas, às comunidades, ao público em geral, à cultura. Então, nesse ano de 70 anos, a gente privilegiou uma programação com nossos patrocinados, né, nossos patrocinados, além de um edital de cultura que a gente fez. Opa, isso também estava na pauta aqui, ó. Opa. Né? Um investimento de 10 milhões, o maior investimento edital de cultura que a gente teve até hoje, né, onde a gente está, na verdade, privilegiando projetos que tenham, né, afinidade com a política de patrocínio da CEMIG, mas que tem exatamente esse aspecto, Paulo, que é de estar dando acesso. Tem que ser ou gratuito, né, ou, na verdade, com valor simbólico. Eu também conferi na pauta e quero ir lá. É uma homenagem aí a quem sempre a CEMIG esteve lado a lado, Giramundo. Giramundo, na verdade, é um grande grupo, né? Giramundo é uma história, né? Um personagem da história de Minas muito importante. E a gente está tendo, na verdade, o privilégio de reabrir, né, depois dessa pandemia, a Galeria da CEMIG com a exposição de 50 anos de Giramundo. É imperdível. Foi feito além da exposição. A exposição, a gente fala assim, ela é só o toque final. Porque a gente fez, na verdade, com o Giramundo, foi um trabalho de acervo. A gente digitalizou todos, né, com o patrocínio da CEMIG, foi possível que digitalizasse todo o acervo do Giramundo, fizesse recomposição, né, dos bonecos. E hoje, vocês podem ver um pouquinho dessa história lá. É imperdível a exposição do Giramundo. 50 anos, me corrija se eu estou errado. 50 anos Giramundo, 70 anos CEMIG. Bacana, parabéns. Prazer em revê-la. Tudo de bom, obrigadão. Arnei, me detalhe aqui, subestações. Nosso presidente do Conselho deu um contexto. Agora, dá detalhes, o que significa isso para Minas Gerais? Né? Isso significa mais energia, mais desenvolvimento. Uma subestação, toda a cidade, normalmente ela tem uma subestação que é rebaixadora de tensão, para poder distribuir energia. Em 70 anos, nós temos 400 subestações. Agora, em 5 anos, nós vamos construir 200 subestações. Isso é para possibilitar o atendimento de mais cargas de indústrias, irrigação, né? Porque muitas indústrias, quando vêm para cá, eles veem que não tem energia, eles procuram outras regiões. Então, essas subestações vão possibilitar esse aumento de carga e, consequentemente, aumento de empregos, imposto, ou seja, desenvolvimento. Salve esse amigo. Salve.